desenhar um cubo mágico. Aham, mas o vídeo é de slime, minha filha. Não tem nada de cubo mágico, não. Tá bom, então eu vou guardar o meu cubo mágico. Então, gente... Oi, gente! Aqui quem tá falando é a Layla. E no vídeo de hoje é... Quem fizer o melhor desenho, ganha o produto de slime. Foi difícil falar isso. Então, gente, antes de começar esse vídeo, não esquece de se inscrever, vem no canal, deixar muito like nesse vídeo. Mata a prova. Ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Se inscreve. Então, na abertura da petição, tudo de bom, gente, agora estou fofinha. Ela é bipolar. E agora vamos explicar o vídeo pra vocês. Quem explica é eu, né? É bem óbvio. Então, gente, você já deve ter visto por aí no YouTube uns vídeos, tipo, quem fizer o melhor desenho vai ganhar alguma coisa, vai ter que comprar, vai ganhar barras de ouro. Acho que o Reinaldinho fez barras de ouro, não foi? Foi. Pois é, mas a gente vai fazer de slime. Então, vai ter um produto aqui. Deixa eu pegar o primeiro produto. Cola! Cola! A tradicional cola, né? Que não dá pra fazer slime sem cola. E agora eu e a Laila vamos ter que desenhar esta cola. Quem fizer mais parecido, o melhor desenho da cola, vai ficar com a cola. Quem vai votar é a produção. Que não vale roubar pra sua filhinha, viu? Sei, aham. Então vamos deixar aqui as coisas, o meu estojo. E a gente pode começar a desenhar. Eu já vou pegar essa caneta preta. E eu tenho outra caneta preta que está... Então, vou começar o desenho. Calma que eu vou começar aqui. O esboço. Ai, meu Deus. Gente, assim, eu não sou uma pessoa muito de desenhos, né? Mas vamos lá tentar. Nossa, tá ficando perfeito. A perfeição. Ah, não treme, produção. Não treme, porque está ficando perfeito. Estou desenhando os bolsos. Por isso que eu não estou falando muito, gente. Estou muito concentrada porque eu quero ganhar essa cola Elmer's. É, tem que ter concentração para ganhar esse desafio. Vocês já fizeram esse desafio em casa? Então, vocês já fizeram? Comenta lá na comunidade, porque não tá sem comentário aqui embaixo, né? É. Deixa lá na comunidade, porque, enfim, se vocês fazem esses vídeos que a gente faz aqui no YouTube, vocês gostam de brincar com os amigos de vocês em casa, assim. Uhum. A gente gosta, né, Laila? Às vezes, sem gravar vídeo, a gente faz. Sim, a gente começa a fazer. Então, gente, deixa a gente terminar esse desenho aqui e a gente volta pra vocês ver como ficou no final. Pronto! Desenhinhos prontos! O meu tá belíssimo, gente. Vocês precisam ver. Vocês querem ver? Vocês querem ver? Mas tem que deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, 3, 2, 1... Pá! Deixa o like. E aí, produção? Qual o melhor? Qual ficou mais parecido? Qual tá mais bonito? Claro que o meu, né, gente? Qual tá mais bonito? Mostra aí. Aqui, olha. Aqui é o meu. E aqui o da Layla. Olha, eu vou eleger dessa vez o da Layla pelo seguinte. Apesar da mamãe estar bem melhor a pintura, mas eu achei o da Layla mais completo, que ela botou o detalhe da rosca completou até com o que tá escrito no... É que, gente, foi assim, eu não peitei direito porque a mamãe estava me apressando. Claro, senão vai passar a noite inteira aqui, né, gente? Atenção, o próximo desenho vai ser cronometrado. Ah, tem que ser, porque senão a Layla passa a noite inteira, gente. Aí não vai ser. Então foi ponto pra Layla, né? Yes! Então, Layla... Vou ganhar esse. Coloque aí a sua cola. Agora estou colocando a cola Elmer's. Tá bom. Sim, gente, eu não vou ter slime. Quando tirar uma cola... E o próximo produto é uma slime pronta! Ah! Ai, gente, ela é tão bonita. Eu quero dar minha slime. Olha, preciso caprichar pra me pegar ela. Porque senão, gente, eu não sei o que vai ser de mim. Então, 3, 2, 1. Vamos desenhar agora. E aí, quanto tempo
gente conta até 30, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Eita, parou! Pronto! Ai, será que eu vou conseguir ganhar dessa vez? 1, 2, 3 e... Quem fez a melhor? E aí, produção? Qual a mais bonita? Quem vai ficar com esse potinho de slime? A cor dela! Gente, eu não tenho o mesmo talento pra desenho, pelo jeito, né? Olha, mas a cor tá igual. Tem nem comparação, gente. Ela... Mas eu ainda vou tentar até o final. Nem que seja um corante, eu tenho que ganhar nesse desafio, gente. Mas que eu não tenho slime, mas pelo menos um corante eu tenho que ter. Vamos lá. Agora eu vou botar. Por falar em corante, vamos no corante. Ah, tu vai colocar slime aí dentro, né, Laila? Você. Então, coloca. Coloca. Puxa com a espátula ou com a mãozinha? Como eu acho que dá? Olha, que bonita. Então, vamos lá, produção. Contando até 30, não é? 1, 2, 3 e vamos lá. Vamos lá. Calma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Eita, parou, levanta as mãos. Ficou canhado nela agora, tô falando. Oi, gente, não, no dia que fizesse, deixa muito like, tá certo? 5 mil likes. E aí vem o Paulo, tá? O papai Paulo vem aqui, aí vocês vão ver o que é desenho. Não! Porque eu não tô aceitando, a Laila tá me humilhando muito. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Realmente... Realmente quem está levou... Está disputado. Tá bem disputado. Exato. Todos os dois estão horrorosos. Todos dois estão de mal a pior, mas... Quem levar aqui mais? A Laila tem mais detalhes. Gente, eu preciso entrar num curso de desenho, não é? Fazer o quê? Então, o próximo último produto! Uma espuma de barbear! Então vamos lá, Laila. Eu posso começar antes de ela colocar o corante? Só pra não sofrer muita pressão? Não, cara. O que vocês acham, gente? Não? Ajude a mamãe aqui, queridinhas. Não. Então vamos lá, de espuma de barbear. Atenção. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,5. Eita, levanta as mãos. Acabou. Bora. Gente, eu sinto que eu tenho chances nesse momento. Eu olhei o desenho dela. Eu sinto que eu tenho chances. Tem um hambúrguer no desenho dela. Mas não tem um hambúrguer! Tem um hambúrguer no desenho dela. Não, eu vi. Vocês vão ver, vão comentar lá na comunidade. 3, 2, 1. E parece! Não, eu tenho Qual que parece? Qual que parece mais?
Não deu tempo de pintar, gente. Esse risco é só pra dizer que é tudo feito. Não, pelo menos eu fiz um negócio que sai a espuma de barbear. E esse hambúrguer aí no meio? Mas não é um hambúrguer, esse negocinho aqui. E aí, calma, produção, gente, quem ganhou? Código. Mas dessa vez eu vou dar para a mamãe, porque tem escrito. Eu tenho espuma, já que eu não botei, Jaime. Porque tem escrito. É, porque está mais completo. Então, né? Eu vou ser uma pessoa com espuma na mão, sem slime. E a Laila vai ativar a slime dela e a gente já... Volta, vou até pintar o meu. Volta. Aham, slime prontinha e ativada. E olha aqui a mini slime. Tá até difícil de sair. Então, que eu tô com sorte, né? E olha o que eu faço com... mini slime, gente. O que vocês acham? Ela faz clique? Ela estica? Ela faz double pops? Ou ela faz... Minha cara, Laila. Gente, vou sair na carinha de vocês. Na testinha da Laila. E toma um pouco aqui e aqui. Então, gente,